Muito bem, vai começar a próxima partida entre Shekinah contra a equipe do Arsenal. E a bola começa a rolar aqui para mais uma partida. É o terceiro jogo da primeira rodada do Campeonato Baiano, que você vai acompanhando aqui na F7 TV Play. E vem com a gente. Shekinah jogando de amarelo. É, vamos lá, de laranja, um laranja mais escuro. E o Arsenal jogando todo de azul, umas ondulações em azul. Vai trabalhando bola a equipe do Arsenal. A gente vai tentando identificar os jogadores. Tenta a bola ali, o Josemar. Já tenta fazer a primeira jogada por baixo. Já chega o Manuel para tirar a bola. Bota a bola pela linha lateral. Vai tocando bola o Shekinah. Tentou um toque na frente. Acabou passando da bola. Arruga. Tenta fazer a primeira chegada por ali. A bola sai pela linha lateral. Recupera o Arsenal. A bola não foi legal não, hein? Toque foi muito forte pro Josemar. Sai pela linha lateral. Gondi. Tenta o toque. Acabou passando, perdendo. Daniel. Abriu bola na direita, lançamento, houve desvio, recebeu sozinho, olha o toque! Primeira intervenção do goleiro Leonardo. O Josemar cabeceou fraco e acabou dando mole por ali. Lançamento lá para frente, o Arsenal consegue dominar. Erivaldo, Josemar, olha os toques rápidos da equipe do Arsenal, olha a batida colocada, a bola vai direto para fora. Ronaldo, bateu colocado, bateu para fora. Vai tocando bola o Arsenal. Campo defensivo para sair jogando. Busca o lançamento lá na frente. Josemar dominou, botou a bola no chão. Tá no canto direito. Vai descendo ali pro apoio. O Jackson volta a bola para trás. Vai começando o Arsenal com maior posse de bola. Toque na frente. A bola acabou passando por todo mundo. Fica com o goleiro Leonardo. Olha aí, outro chute, a bola acaba passando, vai direto pela linha de fundo. Outro chute, agora outro chute do Ronaldo. E só dá a equipe do Arsenal. Vem descendo o Josemar, lançamento, cruzamento para a área. Tira de lá, não quer saber de brincadeira. Volta com o Erivaldo. Arremesso lateral para ser cobrado. Tem jogador do Shekinah no chão. É o número 2, o Manuel. O árbitro para e marca a falta. 3 minutos vão chegando a 4 minutos de jogo. Falta que pode ser mandada direto pro gol, né? Falta pode ser perigosa. Tem 2 dentro da área ali da equipe do Shekinah. Lançamento, a bola não chega nem a entrar na área. Tira de lá, não quer saber de brincadeira. O Renato, camisa número 6 da equipe do Arsenal. Tem outro levantamento, vem bola pra dentro da área. Vai ter que brigar, não deixa essa bola sair. Só que aí não deixou a bola sair, acabou escorregando. Agora vem contra-ataque o Arsenal. Tava esperto o Léo pra tirar a bola de lá. Último jogo, 1-0 para a equipe do Firma. É em cima do Palestino.
E aqui o árbitro não marca nada. Olha a batida direta. Defendeu o goleiro do Arsenal. Chute de longe. Chute perigoso do Neri. Goleiro Robson fez uma ótima defesa. Olha o lançamento. Recebeu nas costas da marcação. Vai disputando por ali. O Léo e o Manuel quase bate cabeça por ali, né? Porque recebeu sozinho o Daniel da equipe do Arsenal. Recebeu nas costas e teve uma ótima oportunidade para sair na frente. Vai trabalhando a equipe do Arsenal. Lançamento para o Josemar. Outra bola nas costas da marcação. Sai do gol o goleiro Leonardo. E olha que virada perigosa. Vem descendo de novo o Josemar. Passou do primeiro. Faltou passada. Para chegar, não deu certo. Godin. Buscava o lançamento, acabou perdendo a bola. Tenta o toque na frente, passou da bola de novo. Lançamento nas costas da marcação. Invadiu! O toque foi providencial. Voltou pro lançamento. Tira de cabeça. O Daniel tava chegando. Volta de novo com o Ronaldo. Bate pro gol. No centro do gol, Leonardo pega. E o Chequinado tá apertando, né? E agora estourou. Não quer saber de brincadeira o Erivaldo. Daqui a pouco passar informações aqui para vocês sobre o torneio da Futebol 7 Brasil. Tá? E caso sua equipe tenha interesse em participar, daqui a pouco eu passo o recadinho, porque aqui o jogo não para. Lançamento lá para frente. Godin. Tem espaço, Godin. Pode mandar pro gol. Ele bate pro gol. Bate para fora. Futebol 7 Brasil. A casa dos gigantes. Olha o toque lá, vem chegando a equipe do Chequinar. De novo, olha a batida, vai passando por todo mundo. Houve desvio, é outro arremesso lateral. Para o lançamento, bola para dentro da área, passa de novo. Outro arremesso lateral para a equipe do Chequinar, que vai mantendo a posse de bola no ataque da equipe do Arsenal. Vem levantamento, vem bola para dentro da área, vai sair do gol. Robson sai pro gol, sai jogando agora no contra-ataque pro Josemar. Ele tá com a bola, tentava o toque no meio, não deu certo. Se sua equipe quer participar das competições da Futebol 7 Brasil, acesse o site futebol7brasil.com.br e aproveite que estão com inscrições abertas para os campeonatos estaduais e também para a Copa da Liga, evento nacional que será realizado em São Paulo entre os dias 9 e 12 de outubro e vai credenciar dois times à disputa do Mundial de Clubes que será realizado em novembro aqui no Brasil. Vai ter Mundial de Clubes aqui no Brasil, vai ter a Copa do Mundo também realizada aqui no Brasil, no Rio de Janeiro. Levantamento, a bola quase ia sobrando para o jogador do Chequinar, acabou passando, fica com o Arsenal. Lançamento procurando o Josimar, o Josemar. E aí no bate-rebate, sai pela linha lateral, arremesso lateral. Não, é escanteio para a equipe do Chequinar. Pelo lado esquerdo. Vem levantamento, a cobrança. Houve desvio, voltou, tá no bate-rebate. Olha a batida no canto, pegou o goleiro. Olha a sobra de novo, Robson. Foi no canto para pegar Robson. Numa boa oportunidade para a equipe do Chequinar. Vem outro lançamento. Cruzamento, bola na área com desvio. A bola fica nas mãos do goleiro Robson. Mais uma vez. E agora o contra-ataque vem descendo. O Ronaldo bateu! Pra fora! Chegada rápida de um lado, chegada rápida do outro. É, jogo duro, hein? Leonardo, bate pra frente, disputa lá pelo alto, vai lá em cima, não quer saber de brincadeira, o Michel. Vamos ver quem bota essa bola no chão, é o 10 do Chequinar que bota no chão, Aruga. A disputa tá pelo alto.
Vai ter que voltar essa bola mais atrás. Vai ter que buscar o lançamento. Lançamento Moisés. Vai trabalhando. Godin. Toque na frente. Para a jogada ali. Do Nery. Para tentar fazer a jogada. Acabou passando ali. Volta com o Echequiná. Divide no pé de ferro. E aí o árbitro para marcar falta. Falta do jogador Gabriel. A falta foi marcada. Falta foi parada, foi marcada. E a falta que vai ser cobrada pode ser perigosa. Caso parece que marcou perigo. Lance perigoso, né? E aí fica complicado. Vai pra falta. Pode ser perigosa. Quem tá na bola ali é o Godin, né? Que tá na bola. E o Iruga. Parece que quem vai é o Aruga. Lançamento. A batida foi direta para fora. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Aí vocês estão vendo a repetição da falta. Não foi um lançamento, um chutamento, né? Não sabe se lançou, se chutou. Só que a bola foi muito pro alto. Vai tocando bola. A equipe do Arsenal, Jackson. Vem descendo pelo lado esquerdo para fazer a jogada rápida. Num 2, Aruga chegou na marcação. Por baixo chega, Ronaldo protege e sai pela linha lateral. Remesso lateral já cobrado. Daniel. Tenta fazer a jogada. Aí o Renato que estava na bola, o campo acabou para ele, né? Nery. Conseguiu roubar. E sai jogando com tranquilidade o Jackson. Tocou no Josemar. Abriu bola para o Ronaldo. Esperou a passada. A bola foi muito curta. Esperava o Gabriel. É arremesso lateral para o Arsenal. 11 minutos de jogo. Ronaldo. Passa o pé por cima da bola. Toca para o lado, toca para o outro. Pode pintar o cruzamento. A bola vai nas mãos do goleiro Leonardo. A SA Esporte vai te ajudar a alavancar a sua banca. Acesse agora saesportes.com e venha se tornar um empreendedor do esporte. Escanteio aqui pelo lado esquerdo para a equipe do Arsenal. Escanteio perigoso, pode ser tocado para trás. Ronaldo passou o pé por cima da bola. Ronaldo aí foi lateral para a equipe do Chequiná. Se você gosta de esportes e muita emoção, acesse agora betesport.com.br e viva intensamente a cada lance dos maiores campeonatos de futebol do país e do mundo. Betesport. Vai tocando bola a equipe do Arsenal. Toca a bola mais atrás, vai trabalhando com o Renato. A bola já está do outro lado. Josemar dominou, tentou fazer a jogada. Aruga passou do primeiro. Chega a marcação ali do Gabriel. Arremesso lateral para o Aruga cobrar. Nery está mais atrás. Ele recebe, domina, tem dificuldade para dominar. Vai brigando ali no meio de campo. Aruga abriu bola ali para o Moisés. Moisés dominou, passou o pé por cima da bola, tentando o toque para o lado. Aí o toque foi errado, agora para puxar o contra-ataque. O Briga está vingando ali. Godin, lançamento. A bola fica com o Arsenal de novo. Fica com o Arsenal para sair jogando agora no contra-ataque. Josemar, que boa bola! A bola foi muito forte, estava esperto o Léo. Jogador do Chequiná. Para tirar a bola de lá. E agora o Aruga foi apertado, arremesso lateral. E agora pedido de tempo, né? Pedido de tempo. A F7 TV Play é uma plataforma digital da Federação Internacional de Futebol 7 que passará a transmitir campeonatos de futebol 7 em todo o mundo. O fã do esporte vai poder acompanhar ao vivo as maiores competições do Brasil, México, Rússia, Itália, Uruguai, Peru, Chile, Argentina, Guatemala e muito mais. Daqui a pouco tem a final da Copa Bahia. Daqui a pouco tem Vitória contra a equipe do Unidos. É a grande final da Copa Bahia, edição 2021. Copa Bahia que
pregou bastante emoções para todos, grandes jogos de semifinais, quartas de finais, né? É muito bacana a Copa Bahia. E aqui o tempo técnico vai sendo cumprido. 0-0, 15 minutos, Futebol 7 Brasil, a Casa dos Gigantes. Vai tocando bola o Arsenal. Moisés roubou. Vem o Moisés aí, caiu. É falta em cima do Moisés. Né? Falta pelo lado direito. Moisés, camisa por dentro dos calções. Vai tocando bola agora a equipe do Chequiná. Vem falta cobrada pelo lado direito. A bola saiu pela linha de fundo. Aí eu vou procurar. E agora tem jogador no chão ali do Chequiná, né? Tem jogador no chão. É, daqui a pouco tem Vitória e Unidos pela Copa Bahia, mas ainda tem mais dois jogos na disputa do Campeonato Baiano assim que terminar a disputa da final daqui da Copa Bahia. Que aí você vai ficar ligado. 16 minutos de jogo. É, se você gosta de esportes e muita emoção, acesse agora betesportes.com.br e vive intensamente cada lance dos maiores campeonatos de futebol do país e do mundo. Parece que tá tudo legal aí com o jogador do Chequiná, né? A partida vai reiniciar, 17 minutos de jogo. E aí a partida se reinicia. E vem descendo o Arsenal. Olha o aí na hora de chutar, chutou fraco. E a bola vai direto para fora o Marcelo. Vai disputando ali o Vinícius. Parece que o Vinícius sentiu agora. Parece que o Vinícius sentiu. Mas o jogo tá seguindo ainda. É, tem jogador que acabou saindo, né? Quando eu senti. Vem chegando a equipe do Chequiná. Vem chegando o Vinícius. Volta a bola com o Nery. Tenta fazer a jogada. Acaba perdendo a passada. Recupera o Marcelo. Inverteu o jogo, só que a invertida não foi legal, não. O Gabriel não conseguiu recuperar. Olha o Chequiná descendo pelo lado esquerdo. Toque pro Nery foi ruim. Agora vem descendo o Marcelo. Tocou bola no Josemar. Passa o pé por cima da bola. O Josemar buscou espaço por baixo. Chegou muito bem na bola o Vinícius. Bota a bola para a lateral. Já cobrado, Josemar. Jackson. Procurou espaço na hora da batida e também foi muito fraco. A bola acabou passando em tiro de meta. 18 minutos de jogo, 0-0. Tirando o primeiro gol, os dois últimos jogos, truncado, hein? Pelo menos até agora. E vem descendo o Arsenal de novo. Tentava chegar o Gabriel. Vai chegando muito duro na marcação, Vinícius. Gabriel, Jackson. Gabriel tentava fazer a jogada. Vinícius de novo. Nery. Moisés. Moisés teve dificuldade na hora do domínio. Esperou ali o contato. Reclamou de falta. O árbitro não deu. Vida que segue. Vai tocando a bola o Chequinar. Lançamento do Léo. Briga no meio de campo. O Aruga. Jogo tá brigado ali no meio de campo. Gustavo. Moisés. Tá no chão, Moisés. Josemar tá ali no lance também. Moisés no chão. E pede ali falta.
A F7 TV Play é uma plataforma digital da Federação Internacional de Futebol 7 que passará a transmitir campeonato de futebol em todo o mundo. O fã do esporte vai poder acompanhar ao vivo as maiores competições do Brasil, México, Rússia, Itália, Uruguai, Peru, Chile, Argentina, Guatemala e muito mais. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Jogo, a bola já está rolando. Vem descendo a equipe do Arsenal. Está de costa para a marcação, Michel. O Iru Aruga estava na bola, acabou deixando a bola sair. Voltou. Vem descendo o Arsenal, batida. A bola sem ângulo. Vai direto para fora. O chute foi do Renato que vai para fora. 20 minutos de jogo. Vai repor a bola o Leonardo. Toca a bola no Aruga. Busca o lançamento. Robson. Vai descendo ali. O Gabriel. A bola saiu. Arremesso lateral. Estava por ali perto o Nery. Arremesso lateral para cobrado. Olha a batida direta. Outro chute que vai direto para fora. Chute de um lado, chute de outro. Mas gol que é bom ainda não saiu. Leonardo vai repor a bola lá na frente. Tentou disputar pelo alto o Henrique. O Gustavo que estava ali. Aí tentou fazer a jogada. Conseguiu a tabelinha. Vem chegando. Leonardo. Faz uma segurança o Leonardo no gol do Shekinah. Não se espanta com qualquer coisa. E olha aí que jogo brigado no meio de campo. Gustavo. Ele bola lá do outro lado. Moisés pro Gustavo. Já quer a bola, Moisés. Ele tocou bola. A bola ia passando. Não chega até ninguém. Jackson fica com ela. Contra-ataque com. Para sair jogando rápido. Tem o Jackson. Abriu pro Jackson. Bateu! Gol! Do Arsenal. Jackson. Número 3, manda pro fundo do gol, abre o placar com 21 minutos de jogo, como você vê aí a repetição do lance. Toque pro Jackson, que recebeu com certa liberdade, bateu no canto e o goleiro foi, mas não achou. 1 a 0 pro Arsenal. Aruga. Vai ser apertado o Manuel, volta a bola com o Leonardo, com tranquilidade. Manuel. Bola no meio para o Gustavo. Aruga. Bola escapou um pouquinho. Gustavo tenta o toque no meio. Tocou errado. Tentava o toque para o Nery. Bola está no meio de campo. Trabalhada a bola com o Gabriel. E vem descendo. Passou. Abriu na ponta. A bola chegando com o Renato. Que bate para o gol. A bola pega na marcação. Pega no Léo. E vai para fora. Lançamento. No levantamento, tira de cabeça. Toque na frente, conseguiu antecipar a marcação. Gustavo. Tenta fazer a jogada pelo lado esquerdo. A bola trabalhada com o Renato. Abriu bola, vem chegando para pintar. Defendeu mais uma, Leonardo. Chegada do Gabriel, que bate pro gol, mas bateu muito fraco. E vem descendo o Shekinah com a Aruga. Abriu na esquerda, com velocidade. Amaral tentou fazer a jogada. Tuscou o lançamento. Oi! Tenta fazer a jogada ali. Vai para brigar. Manuel, Aruga. Aí tentou o toque de efeito e acabou passando da bola. Não deu certo, né? Se sua equipe quer participar das competições da Futebol 7 Brasil, acesse agora o Futebol Brasil, o futebol7brasil.com.br e aproveite que estão com as inscrições para os campeonatos estaduais e também para a Copa da Liga abertas, inscrições abertas.
Evento é nacional que será realizado em São Paulo entre os dias 9 e 12 de outubro e vai credenciar dois times à disputa do Mundial de Clubes que será realizado em novembro aqui no Brasil. Agora falta em cima do número 5, né, da equipe do Arsenal. O Michel que estava por ali, agora tem 7 pessoas ali. Tem o Gabriel, 7. O 5, que é o Michel, que sofreu a falta. E o Jackson, que está saindo agora para a falta. Falta meio que na diagonal, um pouco distante da área. Tem 3 na barreira ali da equipe do Chequinal. O Aruga está por ali. O Gustavo está por ali. O Ian está por ali. Olha a falta de batida. A bola vai por cima. Batida forte, mas por cima do Gabriel. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. 25 minutos de jogo. Depois do gol, o jogo deu uma esfriada. O Arsenal fez o gol com o Jackson. E vai tocando bola. Arremesso lateral para a equipe do Chequinar. Vamos chegando a 26 minutos de jogo. Vai terminando o primeiro tempo. E tá aí. Termina o primeiro tempo. A primeira rodada do Campeonato Baiano. De 1 Arsenal 0 para a equipe do Chequinar. Já já voltamos com mais do segundo tempo. E daqui a pouco, a grande final da Copa Bahia entre Vitória e Unidos. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes.
Muito bem, começa o segundo tempo com chutaço já direto pro gol do Michel, a bola vai direto para fora. Vai trocando bola a equipe do Chequinar, vai tentando fazer a primeira chegada. Olha que dividida pesada pelo lado esquerdo. Tentou fazer a jogada, passou o Godin. Tentava fazer a jogada, acabou passando em tiro de meta para a equipe do Arsenal. 1-0. Primeiros movimentos do segundo tempo. Daqui a pouco tem a final do campeonato. Final da Copa Bahia, hein? Vitória e Unidos. A gente vai estar juntos. Assim que a gente mudar aqui. Ou seja, logo lá, porque é final. Me descendo a equipe do Arsenal. Para fazer a jogada, olha a batida direta pro gol. A bola vai direto para fora. O chute, outro chute do Michel. A bola foi direto para fora. Lançamento, bola fica com Aruga, tentou fazer a jogada, a bola acabou passando em arremesso lateral. Vai tocando bola a equipe do Arsenal. Tentou fazer a jogada pelo lado direito, passou da bola, aí arremesso lateral para o Chequinar. São os primeiros movimentos do segundo tempo. Você vem com a gente no Campeonato Baiano. Vem descendo a bola, Gabriel. Tentou o toque por dentro para fazer a jogada. Acabou perdendo a passada. Recupera, vem no contra-ataque. Moisés vai na marcação. Vai ter que tirar essa bola de lá. Tira. De qualquer jeito, Jorge para tirar. Voltou com o Gustavo que bate para fora. E agora a falta marcada, falta pelo lado esquerdo ali, né? E já cobrado. Vai tocando bola a equipe do Arsenal. No meio de campo trabalha a bola Gabriel. Vai ser apertada, vai ter que botar essa bola na fogueira para o Erivaldo, que corre para buscar. A bola fica de novo com o Arsenal no jogo de perde ganha. A bola fica com o Chequinar, roubou a bola, toque por dentro, não conseguiu fazer a jogada. Recupera e bota a bola para fora. Bate lá para frente. É arremesso lateral. Arremesso lateral já cobrado para a equipe do Arsenal. Vai trabalhando o bolo Jorge. Volta a bola mais atrás. Abre bola na esquerda. Vai tocando sem pressa. Para o lado e para o outro. Fazendo a jogadinha. Costa para marcação, Gabriel tentou o toque enfiado, boa bola, passou pelo lado direito na hora de chutar, acabou furando. É tiro de meta pro goleiro cobrar. Goleiro Leonardo. Aruga. Manuel. Arremesso lateral para a equipe do Arsenal. Já cobrado, Jackson. Gabriel, sobrou espaço, a bola pega no travessão. Teve desvio também, né? Na hora que ele virou para chutar, bateu, a bola desviou e pega no travessão. Escanteio para a equipe do Arsenal, que quer ampliar na partida com 4 minutos. Cobrança curtinha, a devolução não foi legal. Arremesso lateral para a equipe do Chequinar. E vem descendo o Arsenal de novo. Gabriel pegando muito na bola. Toca a bola no Jackson. Tentou fazer a jogada ali pelo lado direito. Aí o campo acabou. Acabou passando da bola o Jorge. Lançamento lá pra frente. O Manuel vai correr atrás dela. Bola saiu pelo lado, saiu pelo outro. Já domina e sai pro jogo. De costa pra marcação. Limpou o primeiro. Pode pitar o gol. Defendeu o Leonardo.
Saiu para abafar o goleiro do Shekinah. E agora o Vinícius se embolou com a bola, conseguiu pegar. Que tava ali o Ian, que tava na bola. Moisés. Busca o lançamento, vem bola para a área, tentava a cabeçada. Tiro de meta. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Vai trabalhando bola a equipe do Arsenal. Lançamento, vem bola lá na frente, houve desvio. A bola sobra. Vai tentando virar para o chute. Henrique tentou o toque. O árbitro estava no lance para marcar falta. Falta próximo da área, falta perigosa. Tem jogador no chão, jogador do Arsenal no chão. Falta perigosa. Pode pintar uma ótima chance aí, a repetição. Não, né? Marcou falta de ataque, né? O árbitro marcou falta de ataque. Não foi falta pro Shekinah, não. Não foi falta pro Arsenal, não. Foi falta pro Shekinah. Moisés vai cobrar o arremesso lateral. Cobrou, houve ali numa rebatida. A bola pegou por último o jogador do Shekinah no Gustavo e sai pela linha lateral. Gabriel, chegaram dois na marcação. A bola acabou saindo. Outro arremesso lateral para a equipe do Arsenal. Aqui. Embaixo do seu visor. Olha o toque, olha a virada para o chute. A bola fica nas mãos do goleiro Leonardo, que bate para frente. De cabeça estava esperto no lance o Elaniel, que estava no lance, e a bola saiu pela linha lateral. Vem levantamento, vem bola para dentro da área. O Shekinah tenta apertar. Com 7 minutos de jogo, olha o lançamento, tentou a jogada, a bola tá viva ainda para quem sobra, conseguiu puxar, olha a batida, houve desvio, Moisés sobrou, bateu, desvia a bola e vai direto para escanteio. Ou escanteio, ou tiro de meta para a equipe do Arsenal. Jogo duro. Vai mandar daí, olha a batida direta pro gol. Se sua equipe quer participar das competições da Futebol 7 Brasil, acesse agora www.futebol7brasil.com.br e aproveite que estão abertas as inscrições para os campeonatos estaduais e também para a Copa da Liga, evento nacional que será realizado em São Paulo entre os dias 9 e 12 de outubro e vai credenciar dois times à disputa do Mundial de Clubes que será realizado em novembro no Brasil. Então aí, ó, monta seu time, se inscreve, hein? Vem descendo a equipe do Shekinah, Moisés. Se prendeu ali o Gustavo. A bola não chegou. Chega ali na marcação. Olha aí o toque. Tava de frente. Bate direto para fora o Gabriel. Diria ter chegado. Só que aí vacilou o Gabriel. Olha aí. Ó. Dominou e na hora do chute. É, foi meio afoito. E agora uma falta mais dura aqui no meio de campo. Quem está na bola era o Gustavo e o Gabriel. E parece que é falta para a equipe do Shekinah. Com 8 minutos e 40 de jogo. E vem falta. Falta pode ser perigosa. Torcida aí que está no YouTube. Agradecendo a você que está no YouTube. Se inscreve no canal, curte, compartilha. Vem falta perigosa. Olha a pancada por baixo! Gol do Shekinah! Bateu pro gol, bateu forte. Tenta identificar de quem foi o gol. Mas o Jorge, a bola passou debaixo do Jorge por ali, né? E aí acabou passando debaixo do Jorge, daqui a pouco eu confirmo de quem foi o gol. Mas vem descendo ali pelo lado direito a equipe. Do Arsenal, mas não deu certo. Parece que foi do Ian, né? Daqui a pouco a gente confirma. É levantamento lá pelo lado. Foi do Ian. 21. Tentar fazer a jogada.
Daqui a pouco a gente confirma, mas parece que foi do Ian. Ian, número 21. Então, gol do Ian, número 21, empata a partida em 1-1. E vem descendo Ian de novo. Tenta o toque na frente, pode dar um gás a mais para a equipe do Shekinah. Tenta jogar o Jorge. Tentava o toque. Na hora do chute, a bola passou debaixo do Jorge. E aí complicou o goleiro Robson, né? 10 minutos de jogo. Leonardo bate pra frente. Tem desvio por ali. Se você gosta de esportes e muitas emoções, acesse agora o betesportes.com.br, tá? E viva intensamente cada lance dos maiores campeonatos de futebol do país e do mundo. betesportes.com.br. Vem escanteio pro Shekinah, que vai gostando do jogo com 10 minutos de jogo. Lançamento no primeiro pau, procurava o Léo. Olha o lançamento! Inacreditável! Gol que perde o Amaral! Teve a chance no pé. No pé esquerdo, só que aí ele bateu pra fora, Amaral. E agora vem descendo o Arsenal. E bate pra fora. Agora, pedido de tempo, eu vou passar a informação para você, porque a gente vai falar da SA Sport. A SA Sport vai te ajudar a alavancar a sua banca. Acesse agora saesports.com e veja como se tornar um empreendedor do esporte. E vale lembrar também para vocês que dia 15 de outubro, próximo mês, será convocada a Seleção Brasileira de Futebol 7, que em novembro disputará a Copa do Mundo, que será realizada no Rio de Janeiro. O treinador da seleção masculina é Marco Antônio Batata, que também participa da Liga Fut 7 como treinador do Corinthians. Futebol 7, a casa dos gigantes. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. A partida já teve seu reinício, em que Shekinah e Arsenal vão empatando em 1-1. Tentou fazer a jogada ali o Endel. Daqui a pouco eu sei do nome dele. Amaral puxou para dentro, tentou fazer a jogada, acabou perdendo a passada. Volta com a equipe do Arsenal. Jorge procura espaço, chega na marcação. Amaral encurta, tenta fazer a jogada, a bola sai pela linha lateral. Remesso lateral para ser cobrado ali pelo lado direito. Tentou a puxada, lançamento, Leonardo fica com ela. E já busca o lançamento lá pra frente pro Moisés. Pode pintar esse lançamento na área, Moisés. Não deixa a bola sair, tá de costa pra marcação. Chega na marcação e lança. Aí acaba o campo pra ele, pro Moisés. Tava na marcação ali o Renato. E não deixa a bola passar. 13 minutos de jogo. Já teve pedido de tempo técnico exigido. E aí o Mandel tentou fazer a jogada, Aruga, passou do primeiro, Aruga, pode pintar essa bola na área, de novo Amaral perdeu! Duas chances, ele antecipou ali a marcação, bate pra fora, mas teve desvio, aí na repetição, olha ele de novo, antecipou, e aí o goleiro também, Robson, tava no lance. Vem levantamento, vem bola pra dentro da área, cruzamento no segundo pau, tira de cabeça. E não quer saber de brincadeira. O Amaral tá querendo gol, hein? Lançamento, vem bola na área, tirou outra de cabeça. Agora contra-ataque, é bom. Olha o toque na frente pra pintar o gol. E o gol pintando, Leonardo! Olha a sobra de novo, Leonardo! Fica a trocação, fica o jogo franco. Aqui no Gennardi. Vem pelo lado direito, olha o cruzamento, passou por todo mundo. Moisés tenta o lançamento nas costas, a bola foi muito forte. E acabou passando. Mandel acabou escorregando. Falta
E a falta em cima do Léo. Vai trabalhando ali o Erivaldo. Trabalhou bola com ele, com o Jorge. Vem descendo, tem espaço, hein? Passou do primeiro. Crucial na retomada. Agora para a puxada do contra-ataque. Demorou, Amaral parou. Ele protege, conseguiu proteger. Por baixo chega na marcação e ele vai saindo de campo. Tá, jogou muito o Amaral, hein? Entrou bem. Já tem alteração. Entra o número 4, Cláudio Júnior. Aruga, lançamento. A bola passou, quem é que sobra? Sobra para a equipe do Arsenal. 15 minutos de jogo, temos mais 10 minutos e os acréscimos do árbitro. Vai tocando bola pelo lado direito. Trabalha a bola, Jorge. Domina a bola a Elaniel. Tentou fazer a jogada, acabou perdendo. Volta a bola para trás. Limpou, lançamento, bateu, golaço! Gol do Arsenal! Um golaço com 16 minutos de jogo neste segundo tempo. 2 para o Arsenal. 1 para a equipe do Shekinah. O 2-1, daqui a pouco a gente confirma de quem foi o gol. Mas foi um golaço, viu? E tá aí, Jorge. Jorge faz o segundo gol do Arsenal. Ele que no gol de empate do Shekinah, a bola acabou passando por debaixo das pernas dele. E agora ele empata a partida. E aqui tem pedido de tempo, Shekinah. E Arsenal, 2-1 para a equipe do Arsenal. Reinício de jogo. Bola já está rolando. Cláudio Júnior já tenta fazer a jogada para a equipe do Shekinah, que vai ter que correr atrás aí do gol de empate. Jogo duro, mas jogo bom. Daqui a pouco a final da Copa Bahia para você acompanhar aqui na F7 TV Play. Tenta fazer a jogada, acabou passando. É arremesso lateral para a equipe do Shekinah. Pede bola na área, o Thales. Lançamento, está de costa para a marcação. A bola ainda está viva, tira de cabeça, tira para a lateral. Fica com o Arsenal. Chega na marcação, Manuel. A bola batida para frente. Para ser disputada. Sai em lateral. Outro arremesso lateral para ser cobrado. Cobrou. Domina a bola ali o Josemar. Volta a bola mais atrás com tranquilidade para o Erivaldo. Vai tocando a bola. O equipe do Arsenal. Agora a bola veio meio na fogueira para o Elaniel. Está vivo ainda. Pelo alto. Consegue dominar o Shekinah. Recupera o Arsenal. Vai tocando bola para o lado, para o outro, Mandel. Volta a bola para trás, Erivaldo. Trabalha a bola, Mandel. Dominou, tem espaço, Elaniel. Puxou para a direita, tentava o toque. Não deu certo. Recupera agora, mas quem sabe abriu bola na esquerda. Vem descendo, não, tentava o lançamento. E aí não deu certo o Vinícius. E agora contra-ataque da equipe do Arsenal. Para pintar o terceiro. Tira de lá na marcação. Não quer saber de brincadeira. Vai para ser cobrado o arremesso lateral. Já cobrado curtinho, Josemar. Abriu bola na direita, tenta espaço. Tentava a tabela por ali. Acabou roubando a bola o Gustavo. Vem no contra-ataque. Passou a bola ali. É o Neri que estava por ali. Gustavo também está próximo dele. Gustavo briga. A bola sai pela linha lateral. Não chegou a sair. Fica com a equipe do Arsenal. Conseguiu dominar. Tira de lá. Brincadeira. Sem brincadeira nenhuma. A bola bota a bola. Bota a bola para a lateral. 19 minutos do segundo tempo. Futebol 7 Brasil. A casa dos gigantes.
Vem descendo o Arsenal de novo. Tenta fazer uma jogada ali individual. Acabou perdendo. Pode puxar o contra-ataque agora. A equipe do Chequiná passou da bola na hora de pegar a bola o Manuel. Volta a bola com Vinícius. Leonardo. Lançamento para ninguém, Leonardo. A bola fica com a equipe do Arsenal. Conseguiu roubar, só que a bola volta com a equipe do Arsenal de novo. Vai ser trabalhada ali com o Renato. Erivaldo. Vai para trabalhar a bola ali com o Robson, que vai bater para frente, despacha para frente. Consegue fazer o pivô, recebeu, invadiu para fora! Bela chegada e que deixada ali do Mandel, hein? E vem descendo de novo! Gol! Josemar! É o terceiro gol do Arsenal. 3-1 com 21 minutos de jogo. O Arsenal vai liquidando a fatura nesse final do segundo tempo. Com o Josemar, 3-1. É a rodada, é a primeira rodada do Campeonato Baiano. E vem de novo ele, Josemar. Já para bater, Leonardo. Defendeu a sobra, Leonardo de novo. Vai tentando pressionar a equipe do Chequiná para tentar chegar, pelo menos a diminuir o jogo, botar um fogo na partida. E aí a repetição, né, do lance, ó. Como saiu bem o Leonardo. Em dois lances. Descendo a equipe do Chequiná, pode chegar de novo. Tentava fazer a jogada por baixo. Moisés foi desarmado. Sai pela linha lateral, já estava passando como um foguete. O Gustavo aqui pelo lado esquerdo. Vai buscar um arremesso lateral, tentar fazer a jogada. Outro arremesso lateral para ser cobrado. Já foi cobrado, conseguiu dominar. Reubou a bola, agora vem para outro contra-ataque para matar o jogo. Vem descendo, pode pintar, acostou, bateu, golaço na trave! Ronaldo manda a bola na trave. Quase pinta o quarto gol da equipe do Arsenal. Lateral para a equipe do Chequiná. 23 minutos, vamos chegando. Bola do outro lado, pode mandar de primeira. Olha o desvio, a bola vai para escanteio. Escanteio já cobrado. Buscou a perna direita. Toque foi atrás. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. E vem descendo, ó, de novo. Vem descendo o Arsenal. Vai lutando, vai tentando passar por baixo, vai brigando em cima do Daniel. Daniel vai tentando e falta em cima do Daniel. Falta em cima do Daniel, ele foi pra cima, como foi persistente o Daniel, ele foi pra cima. Tentou o primeiro bote ali, o jogador de Chequiná, tentou o segundo, não deu. Ele foi pra cima e canetou. E aí sofreu a falta, bela jogada, hein? Vem pra falta perigosa. 3-1, 23 minutos, 24 minutos. Cobrança pra trás, para de mandar direto pro gol, bateu, colocado na trave! E foi pra dentro do gol! Gol! Golaço do Arsenal, é o quinto gol. 5-1, aí abriu a porteira, né? Abriu a porteira, 5-1, Chequiná acabou se perdendo no jogo. E aí 5-1, e lá vem o Amaral, passou do primeiro, o Amaral, vai jogando, vai levando pra cima. E é tiro de meta. Vai terminando o jogo aqui. Daqui a pouco tem a final da Copa Bahia.
Lançamento lá pra frente. Ia tentando chegar, a bola foi desviada, sai pela linha lateral. Sai pela linha de fundo. Agora fica na conta do árbitro, passamos de 25 minutos. Lançamento lá pra frente. Vem tentando descer aí a equipe do Chequiná. Belo drible. Ian. Bola sobrou com o Amaral. Vai brigando a equipe do Chequiná. Não desiste, tocou no Iruga. Passou do primeiro Iruga, tocou para trás. Amaral voltou no Iruga de novo. Lançamento muito alto. A bola passa por todo mundo. Vai terminando o jogo. Houve desvio. Aconteceu o desvio no meio do caminho. Amaral vai para cobrar o arremesso lateral. Cobrou, dominou. E aí tira de lá a zaga. 5-1, vai terminando o jogo. Fica só na conta do árbitro. Bate pra frente, Leonardo. Piscou a jogadinha ali pelo lado esquerdo. A bola foi muito longa. Erivaldo se estica na bola, não deixa a bola passar. Ah, arremesso lateral cobrado errado, hein? Aí cobrou muito errado, achei que acabou se abatendo. Vem Ronaldo, vem chegando Ronaldo para fazer mais um para fora do gol. E o árbitro termina o jogo. E olha, daqui a pouco a grande final da Copa Bahia entre Vitória e Unidos. E aqui 5 para o Arsenal, 1 para o Chequiná. Voltamos já já. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes.